Want een jaar niet te reunie met het syndicaat SEPA, niet te reunie met het syndicaat SEPA. Namens een occasie om te atenderen cultuur en problemen die we in de FMA hebben, ons te reunie met het trajador van de Surfside Marina, een reunie heel groot, die voor zeker ons escucha. Toen een preocupatie, después de reunie, ons te actie concreet, ons te visitar het lugar, ons te wachten. Kiko tour de necessidade van acuut de lugar, onze preocupatie, bijvoorbeeld, dat we hier de homber en hier de mujer. Está guardo brindar serviço em um lugar, esse é onde que eu não. Nós amamos uma carta para o colega Menezes de Justiça, para mirar se tem possibilidade para mudar a Vrouwen Afdeling para outra localidade. Esse aí nós estamos em espera de Menezes de Justiça para o se esse aí por um lugar, nós também buscamos um diretor novo, qual nos informar esse sindicato e a trajadora também acaba para sobre onde que eu não está com a pessoa que está encargada no momento não há, com o interim diretor. Não está apto para a função e ser um outro diretor, não está apto para a placa pressupostar para buscar diretor novo, não sai nos confrontar com a situação. Quando tem uma companhia de segurança, está apto brinda serviço de segurança, não aguardo pagar quase 5.000 florins a hora, a companhia lá no caso, contra a FMMA, que o juiz no mês dicta uma sentença, e sei, a trova, nós temos aqui com o resultado que provavelmente o governo tem que pagar 5.000 florins, nós temos um rato novo. Nós temos uma estrutura, nós temos um programa que nós que vai riba, que agora me entende, nós estamos a questionar que não tem atenção, que não tem maneiro, que não tem programa. Obviamente, nós temos que reconhecer que um desastre de 8 anos, que não está solucionado em um ano, vai estar franco com o outro. O problema está grande, é problema de adicção, é problema não é problema mental, é problema complexo, não é problema de água e banho. Bote em solução para nós. Nós temos um acordo de cooperação com a Fundação El Ánimo na Colômbia, com o Departamento de Saúde Pública, e acaba de um acordo de cooperação que nós estamos mandando pacientes em nós, e acaba não também vai ser um opname. Tem outra fundação na rua também que está willing para ajudar nós. De uma maneira que passou, não é um problema de governo só, não é um problema de ministro de saúde, é um problema de sociedade, como está querendo nós todos juntos, mas se põe a cabeça juntos para pôr atenção nesse aqui, do que é devido. Atenção necessária para assim nos portar um programa que deverá estar uno exitoso. Tem outro programa no mundo, mas obviamente nós, como governo, temos que buscar um programa exitoso para nós ter um manejo que de verdade também dê resultado. Porque depois da governação aqui, agora que nós temos um ano de governo, mas depois da governação, cada tempo juzga o manejo como a riba como nessa, anterior não juzgamos se é manejo que nós temos, vai dar resultado, sim ou não. Essa aqui está em Arubiano. O website.